neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Somente crer. Somente crer. Tudo é possível. Somente crer. Desejai afetuosamente como meninos novamente nascidos o leite racional, não falsificado, para que por ele vades crescendo. Amados, às vezes acontece uma boa coisa com o pregador, é que
ele está tão cheio de inspiração acerca de verdades ao iniciar falando ao povo, que se não tiver cuidado, ele pode até se embaraçar e acabar não transmitindo nenhuma parte daquilo que ele tem em seu coração para o povo. Por exemplo, prestando socorro a uma família com uma criança enferma, levei aquela família com a criança até uma clínica infantil. Isso não é para tocar trombeta, mas é para dar valor no que Deus faz através de nós. Você deve dar valor naquilo que Deus faz através de você, no seu lar, no seu emprego, no seu trabalho, na posição que Deus tem te dado. As pessoas que não dão valor naquilo que Deus faz através delas, não sabem dar valor àquilo que Deus faz através de outros. Sempre a Deus, ninguém deve se gloriar em si mesmo, porque toda a glória é de Jesus. Mas acontece o seguinte, é que chegando ali, enquanto a criança estava sendo medicada, eu vi que não fui ali à toa. Vi uns cartazes muito bonitos que chamam a atenção na portaria daquela clínica, na sala de espera. Retrato de uma mãe amamentando. E aquilo me chamou a atenção. E comecei a ler aquilo. É uma campanha para as mães amamentarem seus filhos com leite materno, com seus próprios leites. Amamentar é o seu primeiro gesto de amor. E depois segue dizendo: amamente seu filho. O leite materno não precisa ser fervido, porque é sempre puro. Não precisa ser aquecido, porque já está na temperatura do corpo. Não precisa ser acrescido. Isso quer dizer adicionar outros elementos nele. Então não precisa ser acrescido de nada, porque já traz tudo o que é essencial ao bebê. Dar o seio é a melhor garantia para a saúde do bebê, pois previne transtornos nutritivos e infecções, confere imunidade por longo tempo. E por último, naquele cartaz, que é uma campanha científica, naturalmente, não é? Diz assim: a mortalidade infantil, entre parênteses, enorme no Brasil, é 5 vezes menor nas crianças alimentadas ao seio. Bom, a essas alturas, nós cremos que estamos participando daquela campanha, ao publicarmos isto pelo rádio, não é? Em nossa mensagem. Tem ensinado, porque já vi campanha contra a desidratação, prevenindo as mães. Aos primeiros sintomas, o que se deve fazer? Suspender toda a alimentação sólida da criança. As roupinhas mais leves possíveis, água fervida e, por último, o socorro médico. Bom, estas coisas contribuem para com as famílias. A gente associa a uma campanha sem espírito filantrópico, sem,
sem coisa alguma, sem compromisso algum, e leva o bem às pessoas. As mamães estão nos ouvindo, por exemplo, agora, eu creio que não é novidade para as mamães mais velhas, as vovós, né? E nem tampouco para aquelas mais orientadas. Mas, de todos os modos, é uma boa notícia, é um bom conhecimento que nós tomamos. Por que evitar amamentar a criança? Então, o pregador já tem uma curiosidade sobre isso. O ponto principal, o ponto de partida da coisa está em não perder a forma dos seios. Oh, que crime! Um livro sobre o assunto, científico também, diz que uma mãe que não quer amamentar a sua criança não merece ser mãe. Não merece ser mãe. Então, por que evitar dar o leite materno para a criança? Há muitos motivos, mas dentre todos eles, o principal da era em que estamos vivendo é não perder a forma dos seios. Não há coisa mais digna, mais bonita, mais nobre, mais digna de respeito do que uma mãe amamentando uma criança. Isso é tremendo, não é? Quando Jesus estava discursando alguma coisa muito profunda, então alguém gritou de lá: bem-aventurado os peitos que te amamentaram. É, Maria foi bem-aventurada, mas os seus peitos, na linguagem mesmo bíblica, foram bem-aventurados. Não para se transformar em uma mulher reticência, não é? Mas em uma mãe. Os seios foram dados por Deus com um objetivo único: amamentar. Os animais, as fêmeas, lá no reino animal, irracional, não perverteram isto. A vaca não nega o seu ubre, não nega o seu leite para o seu bezerro, o seu filhote, nem mesmo a cadela e outros animais mamíferos, não é? Que dependem do leite, em certos casos recebe rejeição. Ali está um tipo, às vezes uma vaca rejeita o seu bezerro. Que coisa terrível, não é? Uma mãe rejeitar o filho? Rejeitar de dar o leite para ele. Mas a recomendação é esta: amamente seu filho. A coisa está aí. E por que não? Eu peguei o dicionário, vou ler sobre leite. Quer saber alguma coisa sobre leite? E no dicionário eu encontrei uma coisa muito profunda. É sobre o termo esconder o leite. O que significa, é uma linguagem no Brasil popular, não é? Uma linguagem popular no Brasil. Encobrir, fugir, dissimular, ocultar alguma coisa, negar o que havia prometido, mostrar-se medroso. Mostrar-se medroso. Quer dizer, esconder o leite. Encobrir, fingir, dissimular. Então isso já vai para o caráter. Já faz parte do caráter da pessoa. A essas alturas já estamos entrando no campo espiritual. Agora, a Bíblia toma as coisas naturais para falar sobre as espirituais. E nós temos aqui São Pedro dizendo, na sua primeira carta, capítulo 2, versículo 1, deixando toda a malícia e todo o engano e fingimentos, quer dizer, de esconder o leite, o que é verdade, o que é alimento. Então,
fingimentos, invejas e todas as murmurações? Desejai afetuosamente, como meninos novamente nascidos, o leite racional, não falsificado, para que por ele vades crescendo. O perigo de ser roubado, que é Satanás roubando a sã doutrina, o verdadeiro leite, a verdadeira mensagem dos filhos de Deus. E, por outro lado, o risco de tomar um leite falsificado. São Pedro disse, não falsificado. Quando a campanha científica está dizendo para as mães amamentarem seus filhos e que a mortalidade infantil, enorme no Brasil, é 5 vezes menor nas crianças alimentadas ao seio, então nós somos convidados a olharmos esta coisa também pelo prisma espiritual e olharmos para o original. Quando se fala em uma mãe amamentando o seu filho, esse leite não precisa ser fervido, porque já é sempre puro. Não precisa de intérpretes essa doutrina santa dos apóstolos. Não precisa de adicionar um credozinho daqui, do doutor fulano nem do doutor sicano. A doutrina dos apóstolos é pura, é o leite puro. Não precisa ser aquecido, porque já está na temperatura do corpo. Então não forja, crentes, só sob emoções e sensações. Não precisa ser acrescido, adicionado, nem diminuindo, nem aumentando, nem acrescentando nada, porque já traz tudo o que é essencial ao bebê. Se você tem nascido de novo, você é uma criança em Cristo, na verdade. Mas saiba, esta igreja que se chama mãe deveria ter um leite puro, deveria lhe dar o leite materno, deveria lhe dar a sã doutrina, a doutrina dos apóstolos. Será que não há alguma cobra te enganando? O que foi que enganou lá no Éden? Você acha que a sua casa, você acha que o seu meio ambiente está mais reservado, mais guardado do que o Éden estava naquele dia? Nós estamos rodeados de pecado, do espírito de engano. Na linguagem de Pedro, vejam, 2 Pedro capítulo 2, ele fala sobre os falsos mestres. Esses falsos mestres é que trariam leite falsificado. No versículo 19 da sua segunda carta, capítulo 2, ele diz que esses falsos mestres viriam prometendo liberdade ao povo, sendo eles mesmos servos da corrupção. Temos de trazer a coisa para o sentido espiritual. Se no sentido natural causa mortalidade enorme no Brasil, segundo aquela campanha, segundo o que eu li, vejam só, se no sentido natural causa mortalidade e no sentido espiritual não causa mortalidade, uma falsa doutrina? Mas qual é a falsa doutrina? Eu não posso citar nem a de A nem de B. Muitos têm coragem de dizer que a doutrina que eu prego é falsa. Mas uma coisa eu sei. Pelos frutos, nós conhecemos as árvores. Vejam as crianças que são amamentadas com leite materno, de uma mãe que não fuma, não bebe e que respeita as circunstâncias femininas, e que se alimenta e se nutre de uma maneira correta. Veja que tipo de criança é aquela. Veja que é diferente, é 5 vezes menor a possibilidade de morte. 5 vezes é o número da graça. É o número da graça, 5 vezes menor. Eles dizem assim que o leite materno não traz, isto é, previne transtornos nutritivos e infecções.
confere imunidade. É uma vacina, portanto. Imunidade por longo tempo. Mas para permanecerem belas, na forma atraente, social, elas levantam suas torres. Elas estão preocupadas com a beleza e o tipo, a mulher é o tipo da igreja. Estão mais preocupadas com a aparência, porque os homens estão julgando segundo a aparência. Mas Jesus, nos dando um leite puro, verdadeiro, racional, nos previne contra esse espírito de sermos enganados pela aparência. Esses homens que escolhem mulheres e que amam apenas a beleza feminina, eles nunca amaram aquela mulher. No sentido real, a escolha é pela aparência do físico, pela forma do corpo. Por isso são casamentos na areia. Por isso precisam de divórcio. E depois fica então o segundo dicionário tirando leite de vaca morta. Isto é, lamentando de males para os quais já não há remédio. Mas que dicionário pregador este, hein? Tirar leite de vaca morta quer dizer lamentar-se de males para os quais já não há remédio. Meus ouvintes, é a coisa que eu disse no início, o coração enche de uma mensagem, a gente tem que deixar derramar a ponto de beneficiar a todos e chamar a atenção. Bom, a mulher é o tipo da igreja. Quem tem entendimento, entenda. Para quem sabe ler, um pingo é uma letra. Veja que leite você tem tomado. Veja que saúde espiritual você tem. Veja qual imunidade que você tem contra esses espíritos, ventos doutrinários e modas que assolam o mundo, a moral e tantas outras coisas na vida do homem. Deus os abençoe no nome do Senhor Jesus Cristo. Se você julga que você ouviu agora, está diante de você essa mensagem, um leite puro, então tome esse leite. Tome com segurança. As palavras dos apóstolos de nosso Senhor Jesus Cristo, que é o fundamento, a doutrina que é o fundamento da igreja. Deus os abençoe em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020. 15020. CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir. Com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Oh, que mensagem cheia da compaixão de Deus, a do Evangelho Santo que nos conduz ao céu. A nova, quem em Jesus confia, dele há de ter verdadeira luz, vida, perdão e alegria. Na cruz de Cristo, bênção e salvação, porta da vida aberta, única redenção.
Jesus confia, dele há de ter verdadeira luz, vida, perdão e alegria. Cristo Jesus, com amor divinal, chama por ti, e hemos de ver coroado, Rei do céu eterna. Vem, pecador, sofreu grande dor, sangue verteu no Calvário. Dá-te perdão plenário. Vem, meu amigo, que a morte a ninguém mostra-se compassiva e convém que te despertes, que o mal aí vem. Vem, ó, vem sem demora. Venha bom Salvador, ele por ti já sofreu grande dor, sangue verteu no Calvário. Dá-te perdão plena. Entregares de coração, vem a Jesus que te dá salvação. Vai, seu bom tempo embora, vem a Jesus, o bom Salvador. Ele por ti já sofreu grande dor, sangue verteu no Calvário. Dá-te perdão pleno.